uma série criada por Liz Flahive e Carly Mensch, que segue o modelo estrutural que a produtora Jenji Kohan criou para Orange is the New Black, que é um sucesso na Netflix. É sobre um grupo de mulheres que se une em torno de um espetáculo de luta livre. Quando eu era moleque, eu adorava assistir essas coisas, Telecat, Fantomas, Ted Boy Marino. Ruth é uma atriz focada, mas frustrada porque ela não consegue trabalho. E Debbie, também é atriz, deu um tempo na carreira para ter um bebê, e essas duas eram amigas até surgir um conflito pessoal. Na falta de oportunidade melhor, elas se juntam a Sam e Bash, dois produtores de cinema que têm uma ideia genial de criar um programa de luta livre apenas com mulheres chamado GLOW, Gorgeous Ladies of Wrestling. Junta-se a eles Cherry, uma dublê que procura um show onde ela possa atuar enquanto cai, Carmen, a filha de um lendário lutador de luta livre que não quer que a filha entre nesse meio, Justine, uma adolescente obcecada pelos filmes do Sam, Melrose, uma garota que faz qualquer coisa para aparecer, e Sheila, a mulher lobo, uma moça esquisita que se recusa a sair do papel de mulher lobo e que procura um espaço onde ela não seja tratada como uma esquisita, entre outras personagens menores. GLOW tem 10 episódios, 3 a menos do que a média das séries originais da Netflix, e isso é muito bom, pois se com apenas 10 episódios em alguns momentos dá para sentir a série se arrastando, imagina com 13. O conceito de GLOW é bem parecido com o do The Orange is the New Black, unir um grupo grande de mulheres em um espaço comum e fazê-las conviver com seus problemas, angústias, descobertas. Mas falta um pouco de carisma pro grupo. Alison Brie é uma boa atriz e mesmo sendo protagonista, a personagem Ruth parece que não tem força para carregar a série. A Debbie, interpretada pela bela Beth Gilpin, surge como um contrapeso, mas parece também que desaparece em alguns momentos. Apesar de fofas e simpáticas, nenhuma das outras personagens realmente ganha o espectador, seja pelo carisma ou pela história pessoal de cada uma delas. A produção e os detalhes dos anos 80 são ótimos, a trilha sonora arremessa o espectador para a época, cabelos, coreografia, sobrancelhas, roupas, carros, tá tudo lá. O ritmo dos episódios é constante e esse talvez seja o problema. É um ritmo lento, que tropeça nele mesmo, que falha em entregar o inesperado. É uma boa série que tem alguns bons momentos, mas o todo é meio insosso. Ainda assim, é uma diversão boa, sem maiores pretensões, fácil de consumir e perfeitamente esquecível. Mas se você espera uma nova Orange is the New Black, esqueça, GLOW tem outra pegada. É uma série bobinha, fofinha, inteligente, sem maiores pretensões, nem sempre engraçada, mas sempre divertida, perfeita para assistir de uma vez só, para passar o tempo naquele final de semana gelado embaixo de uns cobertores. A aposta que eu faço é que GLOW, pela simplicidade e facilidade de ser consumida, deve alcançar sucesso suficiente para ganhar mais umas 3 ou 4 temporadas nos próximos anos. Quem aqui é velho o suficiente para ter visto Luta Livre na televisão brasileira? Deixe a sua resposta nos comentários, inscreva-se e marca aí no sininho para receber o aviso sempre que sair um novo vídeo e se torne definitivamente um rabugento. Nem todo mundo pode ser um rabugento, você pode. E se você já é um rabugento, compartilhe esse vídeo. Quanto mais pessoas esse vídeo alcançar, mais o canal cresce. E se você não é rabugento, seja! Se inscreva, apoie o canal, compartilhe os vídeos. Se você acha que não tem um bom motivo para se inscrever, assista aos outros vídeos. Tem para todos os gostos, vai que um deles te anima.